Salve, salve pessoal, Paulo da página Por Nossa Democracia, dos canais Paulo Andrade Castro, Lula Livre por Democracia e Resistência por Democracia. Olha o que nós temos em tela, Bolsonaro nas mãos de Celso de Mello. Antes de irmos ao conteúdo desse vídeo, eu gostaria de pedir a você, por gentileza, se inscreva em nosso canal, aperte o sininho para receber nossas notificações e passe esse material adiante. Mandato de segurança contra Bolsonaro está nas mãos de Celso de Mello. O mandado de segurança protocolado ontem à noite para limitar os poderes de Jair Bolsonaro foi distribuído para o gabinete do decano Celso de Mello. Na peça, os advogados Thiago Santos Aguiar de Pádua e José Rossini Campos de Couto Correia acusam o presidente de crime de responsabilidade por quebra de decoro, ataque contra os jornalistas, contrariedade das orientações da OMS e apoio a atos contra o Congresso e o STF. Os advogados pedem ainda que Bolsonaro seja impedido de promover ou participar de aglomerações, obrigado a impedir atos contra o Congresso e o STF e apresentar seu exame de Covid-19 e até um suposto relatório de inteligência que teria contra Maia. No MS, eles querem que o STF determine ainda a transferência para o vice-presidente das competências do presidente da República, descrita nos incisos 1, 3, 4, 5, 13, 14, 19, 22 e 26 do artigo 84 da Constituição. Na prática, caso o pedido seja aceito, Bolsonaro viraria um presidente decorativo. Pessoal, esse pedido está na mão do ministro Celso de Mello. Eu posso adiantar para vocês o seguinte: dificilmente ele vai ser atendido. Pelo menos no todo, com certeza não será. Agora, se tem um ministro que é capaz de tomar uma decisão cumprindo a nossa Constituição, mesmo contra um presidente da República, esse ministro é o Celso de Mello, decano do Supremo Tribunal Federal. Eu, pessoalmente, não acredito que ele acolha esse pedido na íntegra. Mas ele pode conceder alguns destes pedidos. Por exemplo, obrigar o Jair Bolsonaro a apresentar o teste de Covid-19. Eu acho que ele pode fazê-lo. Por exemplo, impedir o Bolsonaro de promover aglomerações. E também pode vir alguma coisa em relação ao comportamento esdrúxulo do Bolsonaro no ato que ataca o Congresso e o próprio STF. Evidente que a primeira decisão do decano será enviar esta MS à Procuradoria-Geral da República. Hoje nós vamos estar vendo na live das 21 horas que o PGR Augusto Aras pediu a investigação dos atos que pediu o fechamento do STF e do Congresso, mas poupou o Bolsonaro, principalmente da questão do crime comum. Desta forma, se e quando o ministro decano pedir que a PGR se manifeste, nós já sabemos que o Aras vai fazer de tudo para livrar o Bolsonaro deste imbróglio, ok? Pessoal, lembrando a todos vocês que hoje às 21h nesse canal nós estaremos com a nossa live política com você, destrinchando com mais detalhes essa notícia e várias outras. Obrigadão e até lá!